Deve estar lá grado agora, tô vendo. Oxi. Ele tá me tacando bagulho pra quebrar meu item, mano. Um maluco doente. Nossa. Ó, que lag, velho. O cara pega isso. Ó, tipo, ele sente depois a parada. Caraca, velho. Nossa, Como ele mandou assim, bem. velho? Você nem pegou em mim. Ah, mano, vai quebrar meu item, mano. Sabe o que é engraçado? Quando eu lutei com ele, eu vi que tava um lag mesmo. Aqui não tá. Eu vendo assim a luta, tá ligado? Tipo, quando eu lutei com ele, eu vi que tava um lag da porra, mas tá tirando por tantos caralho. Agora. Caraca, eu roubei da alegria. Olha a concentração ali do garoto. Vai que dá. Toma. Tá com nós? Ele. Ele sente o ataque depois, só, mano. Mano, o esquema que eu usei contra ele, quando eu O matei ele, cara. foi só que na pena, né? Eu não sei se ele O cara bastou tava também, me mas eu tacando acho que ele não. bagulho pra quebrar meu item, mano. Safado, você. É, lagar do jeito que ele tá, é difícil de virar essa merda aí. Quer que nós dividir esse quase? O problema é depois ele ficar com rancor. Agora. Nossa, mas eu até ouvi o crítico. O crítico que é da hora, né? Eita, quero ver essa briga aí. Caraca, me deu um parry? É, Sério? normal. Ah, Nossa. acabou de me dar. Engraçado que quando eu tô Caraca. com um punho de ódio, eu arrebento a cara desse maluco, velho. Mas de Twin Blade tô treinando, não tem como não. Peguei no backstab. Não peguei. Caraca, acredito. Ixi. Tá, agora foi um lagzinho. O ataque pegou depois, velho. Falei, velho. Cê é louco. É isso que acontece. É por isso que empatou aquela. Ele toma só depois. Dá tempo dele agir. Pode botar aí que eu invoco. Beleza, Na próxima a gente ganka ele. Foda-se. é mexicano. Nossa, falta de um gato do maluco. Aí. Não é por nada não, mas a gente tá querendo lutar e o maluco tá full lag, velho. É foda. Defendendo. Ah, mano. Se o cara sabe, tá ligado? O outro sabe. Eu me O outro pergunto maluco. se esse cara sente. É verdade.